Leitura de Filipenses 4, de 4 a 7. Irmãos, alegrai-vos sempre no Senhor. E repito, alegrai-vos. Que a vossa bondade seja conhecida de todos os homens. O Senhor está próximo. Não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentai as vossas necessidades a Deus em orações súplicas, acompanhado de ação de graças. E a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Palavra do Senhor, graças a Deus.